Eu já volto. Como ele faz isso? Não, não. Tá aqui. Beleza, pessoal. Acabou a festa. Opa. Tá me atrapalhando, cara. Cansei disso. Tá zangadinho? Tô sentindo que tá com raiva. Tá pegando leve, hein? Eu devia ir lá ajudar ele. Tá brincando? Tô fora. Cuidado, ele é o Homem-Aranha. Gostou do meu brinquedinho? Custou uma fortuna, mas eu não economizo. Já que veio até aqui, veja o teste. Vai ser um baita show, você vai adorar. Te avisei.